Você está em que zona que está lá fora? Tu, a Mississauga, o Canadá. Canadá, Canadá. Há muitos anos, não é? Uns amigos. Eu? Sim. Olha, Bardi, já embarquei, já saí da nossa terra. Saí em 1970. Há 47 anos, por aí, 47. 48 anos. Ah, o senhor é mesmo aqui da Varinha, é? Sou. Mesmo aqui do meio da rua? Não, do Cominovo. Cominovo. A gente chama Cominovo lá atrás, lá da escola. Oh. Vem todos os anos aqui ou lá de vez em quando? Dois, três anos, conforme. Já está reformado, conforme é? Conforme a vida, é. Olha isto, como é? Há um avião especial para os reformados virem aqui quase sempre? Não. Não paga nada. Eles trabalham e é tudo igual, tudo paga igual. É igual, não há um preço especial, nem é reformado. Vai mais vezes. Às vezes há especiais, que é e tal. Só houve. O governo, o nosso governo português está a fazer o seguinte. Liga lá. O senhor está lá há muito ano no Canadá. Fala para mais do céu. Ou no Brasil, ou leve, depois vai para o Canadá. O senhor nunca veio aqui à terra. Tem a possibilidade de... Vim quase de graça, não? É de graça, tenho uma semana para vir de graça, mais a sua esposa, com passagens pagas. Mas é que pagam o Canadá? Fazer o Canadá. O governo, o nosso governo é que paga. Ah, quem é o nosso? De... Aqui? Está no Canadá. O governo português é que paga. É que paga, é? E isso é para intermédio do consulado português lá. O senhor dá seu nome, vá ou vá lá. Olha, não sabia. E eles vão averiguar se é verdade ou não que o senhor nunca veio aqui à terra. E eles dão uma semana de graça para si, para a sua esposa. Lica. E o senhor aqui vive, se tem família aqui, vai para casa. É, são pessoas que estão lá fora e que já não vêm cá há muitos anos. Que, nunca, que estão lá e que nunca vierem aqui. Oh, interessante, é engraçado. Agora se o senhor está lá fora e já veio aqui algumas vezes. Aquilo é uma coisa que há. Para quem nunca veio aqui até que embarcou e nunca veio aqui até. Então senhor, o senhor também é, está lá fora, é? Eu sou da Califórnia, da América. É mais desviado aqui do Canadá, não é? O senhor de vez em quando vem aqui, não vem ou não? Como é que é? De vez em quando vem cá. De vez em quando vem cá. Está cá. É só aqueles. Só que eu, agora a última vez levou 12 anos. 12 anos, é pois. Mas é assim, pá, o que tem é que a gente pode falar da nossa SAT ou não? Pode, à vontade. O senhor está ali a sua opinião, não é? A SAT estraga as nossas férias, sim. Famílias inteiras, uma sobrinha minha presa em Boston, 3 dias com 4 crianças, o marido que é americano, uhum. E estão fechados num quarto de um hotel, está a perceber? Porque a SAT vendeu mais bilhetes que os lugares que tinha, e agora a rapariga está, o marido está pronto a voltar, mas é para a Califórnia, porque a SAT estragou as férias a eles, e assim estamos nisto. Há que mostrar as coisas mal que há aqui, não é só as coisas bonitas, que a nossa terra é muito bonita. Exatamente. Mas coisas desta maneira estraga a festa ao imigrante. Tem que se criar condições. Há que criar condições, principalmente na SATA. É uma desgraça, isso não pode acontecer. Vi da Califórnia chegar a Boston e mamar com esta da SATA, isto é muito mal para o imigrante. Se houvesse outras opções. Outra solução, ninguém vem na SATA, porque isto não pode ser. Há famílias aqui à espera com comidas e tudo para a família que vem de fora e a família não chega, com comidas feitas e tudo. Há uma casa de renda, uma casa alugada para esta família. Está-se a passar os dias e eles presos em Boston porque venderam mais bilhetes que os lugares que tinha. Isto não pode acontecer na SATA. E assim é que querem que o imigrante volte à sua terra. Isto é a tratar mal o nosso imigrante. Eu que já fui daqui para fora com uma certa idade, ainda compreendo essas coisas e volto. Mas uma pessoa, como essa rapariga que é a minha sobrinha, que vem pela primeira vez, o marido é americano, as crianças não vem cá mais, está a perceber? Não vem cá mais o marido, quer voltar para trás para a Califórnia. Isto não pode acontecer com a nossa SATA, a estragar as férias de uma família, não pode ser. Ainda estão cá? Vão vir, ainda não chegaram. Ainda não chegaram. Estão em Boston. O coração está a bater porque bate. Ainda não chegaram, mas já querem voltar para trás, não é? Já querem voltar para trás porque estão num quarto de um hotel com 4 crianças que já não querem ver nem tão. Não é para cortar a conversa aquele, qual é a sua opinião? Ainda ontem, esta manhã, aqui, 1 hora da manhã. Também na SATA? Não. Ah.
o arbolir na Sata, depois comprei as passagens de Natal. E vim de Canadá de Toronto para Lisboa. Passei o dia todo à espera de voo para vir à noite para aqui. E o voo já chega atrasado 2 horas. E a gente ali na fila para entrar para o avião é que estavam a fazer a limpeza, à espera para fazerem a limpeza e botarem gasolina. O voo já tinha vindo atrasado. E ainda atrasaram mais? Ainda atrasaram mais. Exatamente. Percebeste? Cheguei aqui à 1 da manhã. Mas o senhor veio foi na tarde? Vim foi na tarde. Okay. Tinha pessoal em Fontenente, que era para chegar 2 voos da Sata, para trazerem pessoal de São Miguel que estava em férias, tinham ido para Fátima, não sei para onde, umas excursões. Era para sair a Sata às 8 horas da noite e era 10 horas, não tinha chegado os aviões ainda. Então, o pessoal estava desesperado. Partilha também da opinião da consciência. Sou da sua opinião, que a Sata, mesmo quando dá, os passageiros vão para o aeroporto e depois na hora de embarcar eles dizem que voo, já não há voo na cabine e o pessoal vai para casa. Tu também veio foi na Sata, não foi? Foi na Sata, Vem na Sata ou pegou na Sata? Pegou na Sata. Pegou na Sata, pô. Não, pegou. Estou a brincar agora. A minha garganta nadaste. Não dá para a Sata. Mesmo a garganta de peito, ainda estão a dar para a Sata. O seu bichinho também foi na Sata, não foi? Não, eu vim na Tapa. Na Tapa? A Tapa é melhor. Chega mais gente à hora, tá? Chega na hora certa. O senhor vem no motor ou vem mesmo no rodo, lá atrás? Já fui lá no moia, fui a mãe. Foi a mãe. A mãe na balança tanto, não é? Tá bom. Se o senhor vê-se logo foi na Sata, não foi? Está a tremer, ele está a tremer e foi na Sata. Não estou a tremer nada. Eu tenho ali uma papanha, você quer ver? O senhor veste franco ali. É, já, ó, eu vou falar aqui. A senhora veio da América, de Canadá, das Bermudas ou dos Ilhéus das Cabras? Vim do Brasil, de ver as cabras e com muito gosto. É verdade, já não há cabras como antigamente, não? Não temos, temos agora cabras para a ligeira suja. Isso aí, mas é a cabra agora mais moderna. É mais moderna, já não vai lá. A senhora também veio de fora também ou não veio? Vim da Austrália. Da Austrália? Foi na Sata ou na TAP? Na TAP, que era a maior então. Chegou a Tempiouras a Sata? Para vir para o voo de leitões. Ah, muito bom. Tinha que comer massa cevada e beber leite para moço. É, agora a senhora explica-me uma coisa. Como é que se chama bolo de leite e bebe-se a vinho que nem tarraço? Eu queria tudo que havia dentro de um mês de sete. Já não há leite nos bolos de leite? Pois é. O que é que se passa? Estão a pagar pouco, os subsídios são fracos. Eu sei, eles estão a pagar muito que os vou ter cerveja e vinho que me consolam. É verdade, é verdade. Está a gostar das festas? Estou, vai falar para aqui, sei. Essa senhora do dia que veio também foi das Bermudas? Brasil. Do Brasil. A senhora que fazia novelas, não é? Fazia. Aquela novela Pirates No More. Isto mesmo, isto mesmo. Ah, uma grande carreira. Mas era da EVT a carreira? Conduzia as carreiras? Conduzia e muito boa. Ah, então a senhora foi aquela que... Ai, que susto, pá! Esse sono está bom! Ainda está pior que a Sata, é verdade, é verdade! É a senhora, foi a senhora! É verdade! A senhora que levou um voeiro ali nas 12 Ribeiras para a Ribeira, quando conduzia a caminhonete da carreira, não foi? Não, foi o meu amigo! Ah, não foi assim! Sim, senhora, não pode aqui mais! A senhora também veio de fora, na voz! Sou do Canadá! Se calhar foi. Agora é verdade mesmo. É verdade, né? Mesmo. Bom, até que enfim. É verdade. Há quantos anos é que está no Canadá? Nasci, sou canadiana. É canadiana, mas não tem as canadianas consigo, senhora. Ah, é canadiana do país. Nasci lá. Vem todos os anos aqui a receber. Vem 33 anos. Meu marido é de cá, meus pais também são de cá. Uhum. Gosta de vir cá? Gosto. Recorda-se da primeira vez que veio à Terceira, quando nunca tinha vindo? Eu tinha 3 anos quando vim à Terceira. Ah, então não se lembra. Não. Apesar de ter nascido lá fora, gosta de vir aqui? Gosto. Tenho a família, tenho uma tia, meu marido tem a sua família toda cá, a gente gosta de vir cá. É diferente, não é? É muito diferente. Cada país... Aqui a gente gosta mais da vida, lá é só casa e trabalho. O que é que faz lá fora? Eu trabalho num ofício. Ok. É uma vida, é meia durinha, não é? É, a gente trabalha e é casa só. Sim, senhora. Uma boa estadia, muito obrigado. É. Obrigado. O senhor está bom ou não? O senhor está aí a rezar, não é? Um bocadinho? Eu não estou a rezar. Não está a rezar? Não estava a rezar.
Se eu vejo, hoje vem de camisa amarela. Pois, dizem que os canários se trazem a camisa amarela. Não, é... Pode-se levar um bocadinho à pista também. Os ciclistas que chegam em primeiro lugar é que vem de camisa amarela. Ah, por acaso é uma cor viva, não é? É verdade. Você conhece aquele casal que casou e à noite de núpcias ele começa a se despir e tinha de camisa amarela. Ah, era? Os primeiros é que chegam de camisa amarela. E ah, é, essa é engraçada. Essa já é... não és o primeiro. Ah, é verdade. Essa se conhecia. Como é que se é essa? Essa se conhecia. Está a gostar da festa? Eu cheguei agora há bocadinho, estive na Silveira, tinha lá o mar de gente. A tomar depois, banho, a tomar banho. Depois cheguei aqui, vejo a filha do meu primo. O meu primo está ali que veio do Canadá. Ela é meu primo, o meu pai era irmão. Pai vamos dele. Ver o que é que vai dar uma ele mudou com 92 anos, o pai dele e o meu pai com 90. Tem o Tilevinho, Tilevinho? Não, não. É aquele meu primo que o senhor teve entrevistado. Ah, está bom. É, só eram os dois irmãos. Por isso é que nós somos primos, filhos de irmão. O senhor ia vendo agora os pés por cima da cadeira. Ah, que engraçado. Veio da América. Estás a ver? Teu avô é meu primo em segundo grau, pá. Sim? A gente, a vida é tão... A vida é tão... dá voltas e a gente volta a se encontrar. É verdade. É verdade. Ok. Ninguém é melhor do que eu, ninguém é melhor do que eu. Onde é que arranjou essa camisa da América? Veio da América para cá, de propósito, para mim que eu sabe que sou bom. Dizem not everyone. Não há ninguém melhor do que eu. É verdade. O outro é que não sabe falar inglês. Não falta nada. É verdade. Maravilha. E ele não sabe falar inglês. É, não sabe. Não. É que mas, ao menos essa frase ele sabe. Sabe. Já não é mal. Alguém lhe diz. A pessoa que diz. Alguém não há ninguém melhor. Então eu já vou usar o quê para gostar. Assim, ó. Sabe uma frase, já fez o que você sabe falar inglês. Ei, as frases boas são todas. É verdade. É assim. Não, se fizesse ninguém, estava a fazer feio. Era só o avião, não é? A gente não presta assim, quando não presta, nunca presta na sua vida. Eles nem fazem nada e não deixam os outros fazer. Eles só estão estrelões. Só fazem estrelões. É a sua filha que está perdida mesmo? A minha filha está lá já há 4 dias, com 4 filhos, com 4 pequenos, e mandaram-lhe nunca mais se lembraram dela. Mandaram-lhe para um hotel e acabou-se. Ela veio de férias para aqui e passa as férias num quarto em Boston. Está lá fechada num quarto a passar as férias num quarto. Quando passa as férias nunca mais chega a casa. Não, parece que sim. Não, é porque há frases lá para a pessoa se apresentar depois do serviço, não é? É pá, tu estás a fazer uma entrevista aí ao sério? Matou, isto é daquelas máquinas de ficha. É verdade, é. É verdade. Não, é assim, a sua filha com certeza que tem um período para ter férias, pronto, para sair do serviço e para se apresentar. Ela tem 2 semanas, meia semana, metade da semana já andou. E como é que vai ser para ai, voltar depois para trás a TPI? Ela vai vir pela TAP. Ah.
Aí se ela já arranjou qualquer coisa, que vai vir na TAP, vai vir para o jogo. E eu vou chegar cá. Está bom. Mas interessa que chegue cá. Interessa que chegue cá e esteja de saúde. Mas isto que é quem faz mal e que não pode, podia se arredar para o lado. Não devia estar aqui. Não tem pessoal. Não, quer dizer que quem não pode arreia, não é? Arreda-se para o lado e estou a desfazer.